focando Doom Light. Ui. Nossa, destruiu o caramelo e me destruiu ao mesmo tempo. Pô, tá apertando aqui o que nem um filho da puta pra... Esse Skylark tira pouco dano, mas ele sobrevive bastante também. Tô gostando de jogar com ele no Iron. Sim, sim, ele é bom. A Skylark com Doom Light acho que faz um combinho legal. Aham. Skylark eu acho que... Skylark e Doom Light eu acho que é dois mecha que tem que ter no time, mano. A gente pode tentar botar então os dois pra ser de primeiro, o que tu acha? Porque eu acho que a gente consegue sobreviver bastante. Tem um sustain legal. Tu usa o negócio com o Skylark que recupera a vida? Quê? Tu usa o